tens os teus materiais, vamos passar para a experiência. Vamos começar por encher o frasco de vidro com óleo de bebê. Portanto, agora que já temos o nosso óleo no frasco, vamos encher este recipiente com água e vamos misturar a tinta branca na nossa colher de chá. Vamos passar para o nosso frasco de vidro. Como podem ver, a água não se mistura com o óleo. Agora vamos juntar a nossa purpurina. Não é necessário muito. Vamos colocar o nosso comprimido efervescente. E como o comprimido é grande, o que vai acontecendo com a nossa mistura, eu vou partir a meio. Como podem ver, esta é a nossa tempestade de neve.